Olá, galerinha do canal Estação Brasil, de volta para vocês aqui do canal, trazendo aqui mais um vídeo para vocês, hoje falando mais um pouco aí da Sky, que nesta terça-feira, dia 21 de maio de 2019, adicionou mais 6 afiliadas da Rede Globo à sua grade de programação, galera. Nosso vídeo hoje vai falar sobre estes canais. Então, já convidar você que ainda não é inscrito no nosso canal que se inscreva, que deixe o seu like, deixa aí um comentário, tá bom? Recentemente aí a Sky adicionou 6 canais, né? Mais 6 afiliadas da Rede Globo. Ela vem aí em expansão referente aí a programação local, né, da Rede Globo, das afiliadas da Rede Globo, ela vem aí adicionando a sua grade de programação. E nesta terça-feira, dia 21 aí, ela adicionou mais 6 na região sul e sudeste. Passarão a cobrir aí um total de 299 municípios, sendo 189 em Santa Catarina, 66 no Paraná, 29 em Minas Gerais e 15 no Espírito Santo. Essas cidades passaram a contar com o sinal das filiadas da Rede Globo desde o dia 21 em SD e HD. São as filiadas NSC Criciúma, NSC Centro-Oeste, NSC Chapecó, TV Integração Uberlândia, TV Gazeta Espírito Santo e RPC em Maringá. Então tá aí, galera, as novas filiadas que foram adicionadas nesta terça-feira, dia 21 de maio de 2019. Então, se você gostou do nosso vídeo, já deixa aquele like, já se inscreve no nosso canal, já compartilha aí com a galera. Valeu, galera, até a próxima e fui! Deixa o like, se inscreve no nosso canal. Um abração a todos!